Vậy. Son came to investigate the commotion, the father shot him too. His six-year-old daughter had the good sense to hide in the bathroom, but reports suggest he lured her out by telling her it was just a game. The girl was found shot once in the chest from point-blank range. The mother, who he shot in the stomach, was pregnant at the time. Police arriving on scene after neighbors called 911 found the father in his car listening to the radio. Several days before... Voto mesmo, né? Não. Caramba, você tem que descobrir tudo. Já fui, não abri. Tô vendo se eu tô fazendo certo. Você já até sabe, né? Eu não vou levar susto, não. Vou? Ah, tô deixando. Não, não tá indo. Joga na primeira pessoa, né? Não estava aberto. Ai, susto.
Cadê de novo? Bateram na porta. Fica em cuidado. Imagina jogar isso daqui naquele lado realidade virtual lá. Tem? Nossa, mano, mas por favor. A Laura tava batendo aí, não tava? É. Pronto, vamos seguir a sinistra. Como que eu faço sair daqui? Eu tô ficando com medo. Ai, meu Deus. Como é que sai daqui? Eu não quero. Chorando, uma mulher.
Nossa, eu já tô ficando com medo já. Ai. Ai, meu pai. Ai. E aí? Mas não tá escuro. Ei, que tá escuro, né? Banheiro. Ah, legal, vou ficar aqui. Que isso? Tá chorando um negócio aqui. Trancada, né? Que aquilo? Daughter had the good sense to hide in the bathroom, but reports suggest he lured her out by telling her it was just a game. The girl was found shot once in the chest from point-blank range. The mother, who was shot in the stomach, 204863. Seen after neighbors called 911, found his father in his car listening to the radio. Started. Retrieve the rifle
boa noite. E aí, eu tô com o meu Deus. No cara.